Zombie Apocalypse. Fala aí, galera, beleza? Aqui é o Felipe com mais um vídeo de X-Plane 11. Tempo gravado no mesmo dia que saiu o outro, galera. Mas bom, irei fazer um post de São José com a Aeroclube de Santa Catarina com destino a Chapecó. Esse é o vídeo número 29 de X-Plane 11. Oil pressure low. Generators off. Hydraulics fail. Aí é só gritar os motores. Então vamos lá. Generators off. Generators off. No takeoff. Trim. No takeoff.
Generators off. Low voltage. Bom, galera, próximo testino com o próximo vídeo cai na descrição. Me seguem no Instagram e no Twitter e curtem a página do canal no Facebook. Low voltage. Don't sink. Don't sink. Don't sink.
Hydraulics fail. Oil pressure low. Generators off. Battery failed. Vou terminar esse vídeo por aqui. Se gostaram, deixe seu like. Se você não for inscrito, se inscreva no canal. Falou!